Hoje já somos a maior rede de sorvetes do Brasil. Queremos sempre manter não só a maior, mas a melhor rede de sorvetes do Brasil e consolidar a marca. Em 1980, meu pai chegou em mim e falou: vamos empreender, vamos abrir um comércio próprio. E aí, entre os segmentos, as propostas que ele me fez, eu optei pelo sorvete. Eu abri a primeira unidade na cidade de Frutal, Minas, em 1980. No ano de 86, eu mudei para a cidade de Guaíra, que fica ali na região de Barretos, de Ribeirão Preto. E por Guaíra nós fizemos toda a expansão. Até 2010, abrimos 80 lojas próprias, a família. E em 2010 resolvemos abrir para o mercado do franchise como oportunidade de negócio. Nós tivemos um crescimento muito grande. De 2010 a 2018, tivemos um crescimento de 30% ao ano. E quando o crescimento é muito expressivo, nós dependíamos de terceiros para nos fornecer o serviço. Os nossos prestadores de serviço não conseguiam nos atender na necessidade e na qualidade do serviço. E onde tinha um gargalo, nós resolvíamos criando a nossa própria empresa, porque aí sim conseguimos ter a qualidade que precisamos com as nossas empresas. Temos todo o controle da cadeia, desde a produção, passando pelo serviço, a loja na ponta. Hoje está tudo na nossa mão. Hoje o Grupo CHQ tem 8 empresas dentro do próprio grupo que administra a marca Chiquinho Sorvetes. Então temos todo um suporte, desde a agência de publicidade própria, temos a nossa logística própria, distribuição, escritório de arquitetura, que faz todos os projetos para que todas as lojas do Brasil tenham o mesmo projeto arquitetônico. Então investimos muito para que o negócio Chiquinho Sorvete tivesse sustentabilidade. Usamos todos os canais possíveis de comunicação. Usamos desde as mídias digitais, canal de TV aberto, fechado, trabalhamos mídia local, que é outdoor, rádio. Sempre inovando, sempre lançando produto novo. Inclusive a campanha de inverno desse ano já está pronta para ser lançada. Vai ter um monte de novidade, uns produtos, uma delícia. Hoje a Chiquinho está em todos os estados do Brasil, com exceção do Amapá. E já iniciamos nossa expansão para o exterior. Abrimos 3 lojas na Flórida. Já tem clientes prospectando para levar para a Europa também. Quando eu comecei, no primeiro ano, eu não tinha o conhecimento. Então, desde o início, o meu foco era a qualidade do produto e insatisfação do cliente. E até hoje estamos em processo de melhorias, é constante, novos sabores, novos produtos. E a Chiquinho está sempre inovando, com 3, 4 lançamentos ao ano de produtos. Muitas das vezes o pequeno empreendedor, ele, às vezes na ansiedade de vencer, querendo vencer, ele começa, como se diz, dar tiro para todo lado, né? Hoje o mercado é muito dividido em nicho, né? Ou mix. Ele tem que determinar um segmento e depois ver qual público que vai trabalhar e dar foco. Então ele precisa primeiro definir, fazer um planejamento, o que ele quer, para onde ele quer ir. E com muito trabalho. Sem trabalho, um dos segredos é trabalho. Eu abria a sorveteria às 7 horas da manhã e tocava até 11, meia-noite, direto. E a Chiquinho chegou onde chegou. Primeiro lugar a Deus e o segundo ao trabalho. Eu sou o Isaías, presidente da Chiquinho Franchise. Essa é a minha história.